Boa tarde. Começa agora mais um Link Sebrae. No programa de hoje, vamos falar sobre o aumento do número de contratações nos pequenos negócios. De acordo com o levantamento realizado aqui pelo Sebrae, as micro e pequenas empresas são responsáveis por 90% dos empregos gerados no mês de maio. O setor de serviços é o que lidera essas contratações. Estamos aqui com a consultora Neuza Galego para falar um pouco sobre esse momento importante que é contratar um novo funcionário. Boa tarde, Neuza. Boa tarde, Patrícia. Dá para a gente umas dicas do que é importante levar em conta no momento de realizar uma contratação? É importante que a pessoa que tem uma vaga, que vai fazer uma contratação, ela tenha claro quais atividades que essa pessoa vai desenvolver na sua empresa. Que a partir dessa informação ela vai pensar que pessoa, né, que perfil ele gostaria para poder realizar essas atividades. Tendo isso muito claro, ele vai ter então a parte da seleção. Então ele precisa se preparar, ele vai ler os currículos, mais do que ler, ele precisa estudar o currículo da pessoa, ele precisa se preparar fazendo um roteiro de perguntas, para que quando ele estiver na presença dessa pessoa, fazendo a entrevista, né, que é o candidato, ele faça perguntas que vão além do currículo, que ele possa entender como essa pessoa pensa, como ela age, conhecer os valores dessa pessoa, se esses valores estão de acordo com os valores da empresa, e assim ele pode fazer a melhor escolha da contratação da pessoa, que vai ter identificação com o negócio ou com o segmento que ela atua. O Sebrae oferece algumas soluções que podem ajudar o empreendedor na gestão de recursos humanos. Fala um pouco pra gente sobre algumas delas. O Sebrae tem um curso presencial na medida gestão de pessoas, onde o foco deste curso é fazer com que os participantes entendam sobre a contratação, retenção e desenvolvimento dos seus talentos. E também tem a cartilha MEI, onde você pode ter as informações sobre a legislação trabalhista. Então, carga horária, salários, todas as informações para a contratação de um profissional. Outro dado interessante é que muitas empresas preferem contratar jovens sem experiência no mercado, mas com conhecimento de tecnologia. Neuza, você acha que esse tipo de contratação é uma tendência? É uma tendência, porque os jovens, e principalmente os que gostam mais de tecnologia, são pessoas que vão poder ajudar a empresa com novos produtos, novas soluções, novas alternativas. Ele vem com um outro olhar e ele não tem experiências passadas, muitas vezes, então ele não tem freio, ele vai poder aí colocar as ideias, as inovações, né, para ajudar essa empresa no desenvolvimento. Além disso, você tem vários programas que incentivam a participação de jovens. Então, você está falando desde o aprendiz, o estagiário, programas de trainees, né, que preparam, inclusive, futuros gestores. Então, é uma tendência porque eles vão ajudar na inovação, né, na melhoria dos serviços ou até mesmo em novos serviços e novas possibilidades para essa empresa. Obrigada, Neuza. Por hoje é só. Se você tem alguma pergunta, deixa aqui embaixo no comentário que a gente responde. O Link Sebrae vai ao ar de segunda a sexta, às 5h30 da tarde, na nossa página no Facebook e no nosso canal no YouTube. Até lá!